Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Hoje, segunda-feira, último dia do mês de setembro, mês da Bíblia, um mês muito especial, que termina na alegria de podermos sempre, nesse contato profundo com a Palavra de Deus, exaltar seu nome e seguir os passos do Senhor Jesus. Saudações a você, telespectador. Você, telespectadora, você que me acompanha também nas redes sociais. E hoje, de um modo muito particular, finalizando esse mês da Bíblia, nós celebramos São Jerônimo. São Jerônimo, que foi o responsável pela tradução da Bíblia. Jerônimo, ele foi incumbido pelo Papa, na época, de traduzir a palavra de Deus do grego e do hebraico para o latim. E olha, foi um trabalho muito grandioso, viu? E ele dedicou quase toda a sua vida nesse intento, com muito êxito. E por isso nós temos o acesso tão bom e tão límpido à palavra do Senhor, graças a esse grande homem que nós celebramos hoje na igreja. O conjunto final da tradução da Bíblia foi chamada de Vulgata. Vulgata, uma palavra estranha, né? Mas chamava-se assim. A tradução do grego e do hebraico para o latim, feita por São Jerônimo, chamava-se Vulgata. E se tornou oficial ali no Concílio de Trento, em 1545, mais ou menos. Ele era um homem de um conhecimento enciclopédico, um padre, um monge, que colocou todos os seus conhecimentos a serviço da igreja e do bem da humanidade. Por isso nós agradecemos muito essa memória e pedimos que nós possamos valorizar sempre a palavra de Deus como guia para nossas vidas. Quero dizer a você que está aí no YouTube, curta o vídeo, inscreva-se no meu canal, compartilhe, deixe também seus comentários e orações, intenções aí nos comentários. E você que me acompanha aí do outro lado da tela, convido você a participar comigo dessa obra que leva o amor de Cristo, a palavra do Senhor, a tantos corações. Como é bom a gente ver o resultado desse trabalho de evangelização. Pessoas se convertendo, graças, livramentos e bênçãos sendo alcançadas na vida de tantos que estão rezando conosco e se propondo a uma vida de maior comunhão com o Senhor, levando cada vez mais também, a partir dessa comunhão, testemunho de uma vida plena de amor e graça. Por isso, venha participar comigo, cadastre-se, sim, tem aí o site, muito fácil, muito simples, você pode entrar lá, conhecer nossa obra e ao mesmo tempo fazer o seu cadastro, ou você pode nos ligar em horário comercial no 0 operadora 11 3509-8500, ou mesmo pegar o seu celular e utilizar-se desse QR Code. Abre a câmera, aponta para ele e você vai abrir uma aba chamada Novo Cadastro, preenche e manda para mim. E nós dois estaremos mensalmente em comunhão através de minhas cartas evangelizadoras. Experimente esse amor. Vamos continuar a obra de Cristo na vida de tantas pessoas. Meu convite para você e o meu agradecimento a tantos que já fazem parte dessa família de evangelização e que experimentam esse amor de Cristo. Muito obrigado, tá? E olha, quero hoje rezar contigo, nessa segunda-feira, dia 30 de setembro, último dia do mês, o Salmo 23, um salmo de gratidão, um salmo que reconhece o Senhor como o bom pastor de nossas vidas. Me acompanhe nessa oração. O Senhor é meu pastor e nada me faltará. Ele me faz descansar em pastos verdes e me leva a águas tranquilas. O Senhor renova as minhas forças e me guia por caminhos certos, como Ele mesmo prometeu. Ainda que eu ande por um vale escuro como a morte, não terei medo de nada, pois Tu, ó Senhor Deus, estás comigo. Tu me proteges e me diriges. Preparas um banquete para mim, onde meus inimigos me podem ver. Tu me recebes como convidado de honra e enches o meu copo até derramar. Certamente a tua bondade e o teu amor ficarão comigo enquanto eu viver. E na tua casa, ó Senhor, morarei todos os dias da minha vida.
Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. O Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Com este belo salmo, nesse dia dedicado a São Jerônimo, que promoveu tanto bem na tradução da Bíblia, do grego e do hebraico para o latim, para a língua, entre aspas, vernácula, a nossa língua latina, vamos invocar a Trindade Santíssima sobre nós, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Peçamos o Espírito de Deus. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos, Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito e gozemos sempre de sua consolação. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. Vamos ouvir o que a palavra de Deus tem a nos dizer. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, narrado por São Mateus. Glória a vós, Senhor. Mateus capítulo 10, versículos 34 até o capítulo 11, versículo 1. Disse Jesus: não pensem que eu vim trazer paz ao mundo. Não vim trazer a paz, mas a espada. Eu vim para pôr os filhos contra os pais, as filhas contra as mães e as noras contra as sogras. E assim os piores inimigos de uma pessoa serão seus próprios parentes. Quem ama o seu pai ou a sua mãe mais do que ama a mim, não merece ser meu seguidor. Quem ama o seu filho ou sua filha mais do que ama a mim, não merece ser meu seguidor. Não serve para ser meu seguidor quem não estiver pronto para morrer como eu vou morrer e me acompanhar. Quem procura seus próprios interesses nunca terá vida verdadeira, mas quem esquece a si mesmo, porque é meu seguidor, terá vida verdadeira. Quem recebe vocês, recebe a mim. Quem recebe a mim, está recebendo aquele que me enviou. Quem receber um profeta, porque este é profeta, terá uma parte da recompensa dele, e quem receber uma pessoa boa, porque ela é boa, terá uma parte da recompensa dela. Eu afirmo a vocês que isso é verdade. Quem apenas por ser meu seguidor der, ainda que seja um copo d'água fria, ao menor dos meus seguidores, certamente receberá a sua recompensa. Quando acabou de dar essas ordens aos seus 12 discípulos, Jesus saiu daquele lugar e foi ensinar e anunciar sua mensagem nas cidades que ficavam perto dali. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Que essas palavras convertam nosso coração. Uma palavra bem radical, né, meu irmão? Tenho certeza, minha irmã, que quando a gente ouve esse evangelho, ele parece que dá um golpe em nós. E Jesus, ele nos tira dessa paz acomodada. Jesus, ele nos tira da acomodação. E ele nos dá a espada do Espírito Santo para que nós não fiquemos acomodados, mas lutemos e vençamos batalhas. Colocando ele como supremo em nossa vida. Jesus aqui vem dizer para nós, nos orientar nesse evangelho, que nós devemos saber viver aqui na terra pensando nas coisas do céu. E distinguir aquilo que é de Deus e aquilo que é do mundo. Distinguir, e ele sempre vem em primeiro lugar nessa distinção. Em primeiro lugar é o reino dos céus, é o evangelho, são os ensinamentos do Senhor. E nisso Jesus é muito radical e vai muito além do sangue e da carne. Ele vai dizer dos laços de família, de parentesco, dos amores deste mundo.
Por isso, nós nunca vamos poder seguir os ensinamentos de pessoas que contradizem a palavra do Senhor, que contradizem o Evangelho. Mesmo que essas pessoas sejam queridas por nós não podemos seguir os passos, mesmo que seja meu pai ou minha mãe, se eles não creem em Jesus Cristo, se eles não creem na palavra do Senhor, se eles não seguem esses ensinamentos, se inclusive eles banalizam, como muitos desse mundo banalizam as palavras do próprio Jesus, essas pessoas não têm que ter crédito para nós. Por isso é um segmento radical. E Jesus condiciona-nos a ter Ele em primeiro lugar na nossa vida. Ele quer isso. Nós devemos tê-lo em primeiro lugar na nossa vida. Antes de tudo, viver o Evangelho, os ensinamentos de Deus que Jesus veio nos revelar. A palavra do Senhor é guia para a nossa caminhada neste mundo. Por isso é que é preciso perceber em que ponto nós estamos, e aí tem que ser feita uma revisão de nossa vida, em que ponto nós estamos contrários a essa palavra. Aquilo que ela nos ensina, nos ordena, nós precisamos perceber isso, ter discernimento disso. Com esse evangelho aqui, Jesus vem dizer para nós que nós não vamos ter acomodação em nossa vida. Essa paz que Ele sempre ofereceu à nossa vida, ela não é uma paz de deitar numa rede, de ficar tranquilo, esperando o tempo passar. Essa paz que o Senhor vem nos dizer, ela não é de acomodação, mas Ele nos entrega, junto com essa paz, a espada do Espírito Santo, para que nós possamos lutar contra todo contra-testemunho, contra toda heresia, contra toda forma de achar que o Evangelho se adapta à nossa vida e nós não temos que nos adaptar ao Evangelho. Guarde isso no seu coração. Jesus veio trazer sua paz. Essa paz ela é gerada na justiça de Deus, na sua vontade, na vontade de Deus para a minha vida, para a sua vida. É só assim que nós teremos a verdadeira paz. E aquela pessoa que realmente vive segundo Deus, faz a vontade de Deus, vive de acordo com seus ensinamentos, é considerado no Evangelho como uma pessoa justa. Sim. A vontade de Deus, meu irmão e minha irmã, a divina vontade do Senhor, ela é soberana. Ela está acima da vontade da carne, do sangue, das pessoas. Por isso Jesus é tão radical aqui em dizer, é muito claro, é muito explícito, quando ele afirma que não é digno dele aquela que ama mais seu pai e sua mãe do que a ele. Aquele que ama mais seu irmão, sua irmã do que a ele. Aquele que procura dar valor mais às coisas deste mundo do que a ele. E isso ele deixa claríssimo aqui, sem rodeios. Amar no sentido de ouvir, ouvir mais, viu? Se pai, mãe, irmão, parente, se essas pessoas estão nos orientando para não seguir Jesus como se deve seguir, essas pessoas não têm que ser importantes mais do que Jesus. Amar aqui é no sentido de, se eu ouço mais o mundo, se eu ouço mais a carne ou o sangue, se eu privilegio, enfim, se eu tenho mais consideração, mesmo que seja uma pessoa amada, uma pessoa querida, mas ela não vai, eu não vou obedecer às suas considerações se elas não são considerações baseadas nas orientações do meu Senhor. Ele não veio para nos separar fisicamente das pessoas, viu? Mas das ações, do modo de pensar, e também das práticas que contradizem o Evangelho. E nós temos que distinguir muito bem. Me diga com quem tu andas, eu direi quem tu és. Quem quiser seguir Jesus, não vai ficar sem recompensa, terá sua recompensa. Quem acolher aquele que vem em nome do Senhor, também vai ser acolhido pelo Pai. Quem tomar a sua cruz, vai nos dizer Jesus com toda clareza, que assumindo uma vida dentro dos seus conceitos, que aqui nós chamamos de conceitos evangélicos, conselhos da palavra do Senhor,
Quem buscar imitar Jesus, que morreu na cruz para salvar a nossa vida, vai ser digno do seu discipulado, da sua graça, da sua bênção, do seu amor. E olha, minha irmã e minha irmã, nós assumimos a cruz quando nós nos apossamos da salvação de Jesus. Quando nós não queremos promover a nossa salvação, mas nós nos entregamos à salvação que Ele quer promover em nossa vida. Por isso, deixar Deus ser Deus em tudo em nossa vida, deixar o Senhor ser soberano em tudo em nossa vida, nunca colocar nada acima do Senhor, mas tê-lo como o tudo que guia nossos passos, que orienta nosso caminho, que faz a nossa vida ter sentido, porque nós temos que ser radicais. E o Senhor vem dizer, olha, essa opção pela radicalidade é a opção pelo ser cristão. É a opção de viver uma vida segundo o Evangelho e não segundo este mundo, os pensamentos moldados por esse mundo. Por isso, minha irmã e minha irmã, lute sempre contra si mesmo, contra as pessoas que são contra Deus ou ensinam coisas que não são de Deus. E busque merecer a sua salvação cada vez mais. Mesmo que essas pessoas sejam da sua própria casa, da sua própria família, não se amolde a esse pensamento, a essa cultura, a esse modo de ser e agir, para que assim você possa glorificar o Senhor, testemunhá-lo neste mundo de contradições e maldades e ser digno, digna das promessas de Cristo. Amém? Que assim seja. Nós vamos juntos rezar com muita fé a oração que Jesus nos ensinou, e eu trago aqui as intenções para que elas sejam abençoadas. Logo em seguida, nós vamos rezar também pedindo a bênção para a água, para as intenções. Vamos orar com muita fé. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. O anjo do Senhor anunciou a Maria, e ela concebeu do Espírito Santo. Eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a vossa palavra. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Apresentando a sua água, se você não a tem, reze e reforce a nossa oração. Vamos juntos. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez os céus e fez a terra. Pai eterno, Pai de bondade, nós vos entregamos a nossa vida e pedimos com toda a humildade e fé que esta água seja um sinal da nossa esperança. Vos pedimos, ó Pai, acolhei nossas preces e fazei desta água um veículo de purificação, de perdão e de graça sobre nós. Ela que é fonte e origem da vida, fazei dela, Senhor, um veículo da vossa graça sobre todos estes que vos pedem agora com fé. Concedei que por esta água, Senhor, esta vossa filha, este vosso filho, seja abençoado e abençoada, santificado, santificado, e possa assim também abençoar e santificar todos aqueles que dela tomarem ou por ela forem aspergidos, Senhor. Fazei com que vivamos segundo vossa vontade e sejamos dignos da vossa bênção. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Beba comigo sua água agora abençoada e em seguida faça sua oração espontaneamente. Thank you.
Amém. Vamos pedir a bênção para as intenções que você me mandou, seja pelas redes sociais, seja nos ligando, mandando uma carta. Você que entrou em nosso site e colocou ali sua prece. Vamos juntos rezar, inclusive por estas que agora você apresenta humildemente diante do Senhor. A nossa proteção está no nome do Senhor que fez os céus e a terra. Senhor Jesus Cristo, Redentor dos homens, que na vossa paixão quisestes suportar as nossas dores, nossos sofrimentos, nós vos pedimos por todos os enfermos, dai-lhes força do corpo e firmeza de espírito, resistência à dor e saúde completa. Abençoai estes remédios também que eles usam e concedei pela vossa providência a recuperação da saúde àqueles que recorrem a vós. Senhor, iluminai os médicos e aqueles que se dedicam aos enfermos para que descubram os recursos adequados ao seu tratamento. Ó Deus e Pai, por intercessão de Nossa Senhora e vosso Filho Jesus, e também pela intercessão dos santos, fazei descer sobre todos os doentes e os que sofrem vossa bênção salvadora. Senhor Deus, fazei receber bênçãos àqueles que vos pedem. Por todas as suas necessidades agora apresentadas, essas intenções aqui colocadas, aquelas que agora estão sendo apresentadas. Deus Pai vos dê sua bênção. Deus Filho vos conceda saúde. Deus Espírito Santo vos ilumine. Senhor, que curastes tantos enfermos, se for da vossa vontade, restitui a saúde aos nossos irmãos que padecem. Tende piedade de todos os doentes. Olhai também, Senhor, por todas as outras necessidades aqui apresentadas por este meu irmão, por esta minha irmã, para que recebendo vossa bênção, também testemunhe vossa graça alcançada na sua vida. Que assim seja. Amém. Que assim seja, meu irmão, minha irmã, receba a bênção do Senhor nesse momento, primeiro rezando a alma de Cristo, juntos e com muita fé, amor e confiança. Alma de Cristo, santificai-me. Corpo de Cristo, salvai-me. Sangue de Cristo, inebriai-me. Água do lado de Cristo, lavai-me. Paixão de Cristo, confortai-me. Ó bom Jesus, ouvi-me. Dentro das vossas chagas, escondei-me. Não permitais que eu me separe de vós. Do inimigo maligno, defendei-me. Na hora da minha morte, chamai-me, mandai-me ir para vós, para que vos louve com os vossos santos pelos séculos dos séculos. Amém, que assim seja, meu irmão e minha irmã, na sua vida receba a bênção, o Senhor esteja com você, Ele está no meio de nós, por intercessão da Sempre Virgem Maria, de todos os anjos e santos do céu, desça sobre você, sua família, as pessoas por quem você reza, alegria, paz, saúde e a bênção de Deus misericordioso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Que o Senhor tenha misericórdia de todos nós e do mundo inteiro. Olha, se você está aí nas redes sociais, no YouTube, no Facebook, faça aí o curtir, por favor. Clique aí no curtir, faça aí sua inscrição se você não se inscreveu. Compartilhe esse vídeo, inclusive pelo WhatsApp, para sua família, para outras pessoas. E lembre-se, meu irmão e minha irmã, de deixar as suas intenções, bem como suas impressões, o que você achou desse vídeo, aí nos comentários, tá bom? Você que me acompanha pela Rede Brasil e também pelas redes sociais, cadastre-se na obra de Cristo. Vamos evangelizar juntos. Vamos levar o amor de Cristo a muitos corações. É muito fácil, inclusive tem aqui um QR Code, onde você, apontando o seu celular para ele, facilmente você já entra lá na parte do site onde você se cadastra e começa esse caminho de amor, de bênçãos sobre a sua vida e sobre a vida de tantas pessoas. O site é simples, www.obradecristo.com.br. O nosso telefone também é uma opção para se cadastrar. Ligue em horário comercial, tá bom? Aí, ó, 0-11-3509-8500. Aguardo sua ligação,
Aguardo o seu cadastro e muito obrigado a você que já faz parte desta família de amor e de muitas bênçãos, essa família de evangelização. Querido, querida, até amanhã na oração da noite. Fique em paz, com bênçãos e graças na sua vida, que o Senhor sempre te acompanhe. Graças a Deus. Muito obrigado.